Olá pessoal, sejam bem-vindos ao curso de Letramento Formacional, Práticas e Perspectivas para o Novo Ensino Médio. Percebi que você já conseguiu escanear o QR Code, não foi? Então seja bem-vindo ao nosso curso. Durante esse livro, você terá vários outros QR Codes com pequenas aulas de no máximo 15 minutos para que você possa aprofundar o conhecimento de cada tema. Nós teremos ao todo 40 temas durante este livro, que é um livro de formação sobre letramento formacional. Os 40 temas estão divididos em 7 capítulos, onde você aprenderá o que é pesquisa, aprenderá sobre organização rotineira de estudos, sobre a busca de informação, sobre análise da informação, sobre a seleção da informação, sobre formas de como fazer backup e até mesmo publicar o seu trabalho científico, seu artigo científico, outras formas que você deseja, né, em relação à publicação acadêmica. Mas o que é letramento informacional? Letramento informacional, segundo Kelly Christine Gaski, é um processo onde o aluno, no discente, né, no caso você que está assistindo o vídeo, se empodera da informação e sabe usar com sabedoria. Você não sabe o que é informação? A informação a gente tem todo dia, seja num livro, seja num site, seja numa música, seja até na internet, você tem informação 24 horas. O problema das pessoas hoje em dia é que nem todo mundo sabe lidar com a informação, sabe dar um trato com a informação, sabe pegar a informação, selecionar a informação, utilizar a informação. Quantas pessoas já caíram em fake news, notícias falsas? Você mesmo pode ter caído, algum parente, algum amigo, não é isso mesmo? Quantas vezes você fez uma pesquisa e acabou copiando a informação de uma pessoa da internet, no Ctrl-C, Ctrl-V, e acabou perdendo a informação, perdendo a prova, a atividade, e levando nota baixa, porque simplesmente copiou e não referenciou. Mas tenha calma, estamos aqui para isso. Bem-vindos ao curso de Letramento Formacional, Práticas e Perspectivas para o Novo Ensino Médio. Eu sou o professor Matheus Ribeiro e irei acompanhar você durante todo esse percurso. Seja bem-vindo.